eu vou plantando. Alô, galera de Paranavaí e região, aqui é o Júlio César. E aqui é o Augusto. Eu quero agradecer de coração ao Papai do Céu e vocês que esteve presente no nosso Mega Show, viu? Obrigado. Obrigado, Paranavaí e região, tamo junto. Não tem hora nem dia onde eu colho seu feijão. Minha mandioca entraria. Já fizeram pesquisa pra ver quem tá dominando por esse Brasil afora, tem muita gente.